Hola, soy Daniel Bosque y estoy en Río Janeiro y en un lugar muy grato y con mucha historia que es la Asociación Brasileira de Imprensa, que es la Asociación Brasileira de Prensa de los Jornalistas. No, no es un sindicato, no es una cámara, es de estas organizaciones, de estas entidades del realismo maravilloso de América Latina, creada en 1908 al influjo de empresarios y jornalistas, de la idea mentora de un primer periodista importante de la historia de Brasil. Y bueno, después contó un recorrido para contar y contó un protagonismo de sus actores. Y en este momento estoy con Octavio Costa, que es presidente actualmente. Bueno, Octavio es un reconocido periodista, un jornalista de todos los medios habidos y por haber, de economía y política, un editor muy conocido por todos nosotros. Hola Octavio, ¿cómo estás? Tudo bem, tudo certo, hein? Muito bom recebê-lo aqui. Bien, y esta obviamente no es de inteligencia artificial, pero la inteligencia artificial, esto es desinteligencia natural lo que vamos a hacer hoy. Es decir, un intercambio de ideas en portuñol básico, ¿no? Que los traductores robóticos lo van a poder transcribir elocuentemente. Sim. ¿Cómo está el periodismo hoy en Brasil? São dias difíceis, eu diria. Quer dizer, você teve uma situação específica nos últimos 4 anos, quando os jornalistas tiveram que enfrentar, né, um governo quase que totalitário, né, de Bolsonaro, entendeu? E ali os jornalistas foram perseguidos, né, perseguidos mesmo, fisicamente, não só com perseguição econômica sobre jornais, sobre imprensa, mas os repórteres, né, sendo agredidos inclusive pelo próprio presidente da República, que era Bolsonaro, e que dava esse exemplo a todos aqueles asseclas, né, que cercavam ele, entendeu? Então ali foi uma situação terrível, terrível, lembrando tempos de ditadura militar, que vocês na Argentina conheceram bem, os chilenos conheceram bem, nós no Brasil também conhecemos bem. Então, apesar de ser um presidente eleito, tinha uma visão de extrema-direita e totalitária. Parece que na Argentina tem uma coisa, um risco no ar hoje em dia semelhante, mas espero que isso não ocorra na Argentina. E nós vivemos essa situação aqui, mas conseguimos ultrapassar. Realizamos as eleições em 22 e temos agora a volta do presidente Lula, que tem uma relação de total respeito com a imprensa. Hoje mesmo na ONU se referiu ao caso de Julian Assange, que está preso na Inglaterra. Lula voltou a se referir à necessidade de se libertar Assange, de se extinguir esse processo que os Estados Unidos movem, essa perseguição dos Estados Unidos absurda contra um jornalista que é Julian Assange. Então, no Brasil hoje, nós voltamos a viver um clima de liberdade de imprensa, né? E de democracia, tá certo? Agora, a sua pergunta é sobre, se a gente fala, isso é uma questão que eu estou ressaltando. Temos liberdade hoje, mas a situação da imprensa em si, tá certo? Estrutural da imprensa, é uma situação difícil para nós jornalistas, bastante difícil, porque o nosso mercado se reduziu brutalmente, o nosso mercado de trabalho. E também, com isso, ficou muito precária a relação dos jornalistas com os empregadores. Y te voy a hacer una pregunta antes que pasemos a la situación estructural, pero deteniéndonos un poquito en este tema. Un fenómeno mundial, el de la intolerancia y en Sim, la dificultad, sem dúvida. ¿cierto?, a izquierda y a derecha, en todo tipo de sociedad, Sem dúvida. con respecto a cómo matar al mensajero, ¿cierto? Exatamente. Ahora, ¿a cuánta gente le interesa hoy, en tu percepción de directivo y también de veterano periodista, a cuánta gente le interesa la libertad de prensa? Es decir, ¿y cuánto está en la calle este tema de respetar la libertad de voces o también el deseo de cercenar, la verdad, aquello que dice el coreano alemán Byung Chul Han de la expulsión de lo diferente? ¿Esta es una preocupación que está en la calle o que forma parte más bien de lo nuestro, de lo gremial?
Não, eu tenho que concordar contigo. Não é um tema popular, né? Não é um tema que se discute nos botequins, né? Sendo que no Brasil, de repente, há temas extremamente complexos que passam a ser discutidos no botequim. Tá certo? Nós, por exemplo, recentemente houve uma grande discussão sobre a independência do Banco Central. E as pessoas todas passaram a opinar sobre isso. Então, da mesma forma, eu acho que a questão de liberdade de imprensa, mesmo que não esteja no botequim sendo discutida, não esteja no estádio de futebol sendo discutida, mas ela perpassa a cabeça de todos os brasileiros e brasileiras, sim. Porque as pessoas buscam informação. Buscam informação. E a informação boa, ela é fornecida por jornalistas profissionais com liberdade para trabalhar. Tá certo? Então, quando você tem uma imprensa coagida, qualquer lugar do mundo que seja, na verdade, a informação não chegando com liberdade à população, o grande prejudicado é o cidadão, a cidadã. Entendeu? Porque se eu não tenho uma informação correta, uma informação livre, uma informação bem apurada, o prejudicado sou eu. Eu, cidadão, que não tenho como avaliar a situação real do país em qualquer setor que seja, na educação, na saúde, na política, na economia. Então, por mais que não se discuta a liberdade de imprensa nas ruas, não é verdade? Ela é fundamental. E as pessoas, no fundo, sabem que a liberdade de imprensa é fundamental para a democracia. Não há democracia sem liberdade de imprensa. E isso tem que ver também con lo que estábamos hablando al comienzo. Ahora vamos a tomar la calle lateral, que es cuán complicada está la situación de la prensa. Es decir, el negocio de la prensa, la actividad empresarial de la prensa, porque decíamos al comienzo, cuando yo llegué aquí a estas oficinas, cuánto protagonismo tenía la prensa en la historia de Brasil, y en la historia de América Latina y del mundo, y cuánto lo tiene hoy. Es decir, por ejemplo, ¿cuántos periódicos han quedado en pie hoy en Brasil? Ah, sin duda, você tem una crisis da imprensa no mundo, ¿no es verdad? Y principalmente da imprensa papel, ¿no? O jornal, a revista, ¿no? Você tinha nos anos 60, no Rio de Janeiro, 50 jornais. O Rio de Janeiro era a capital da República. Mesmo o Rio de Janeiro deixando de ser capital da República, né, que a capital passa a ser Brasília, o Rio de Janeiro, nos anos 70, 80, ainda era o principal polo de imprensa no Brasil. Mas isso foi mudando ao longo dos anos 90, dos anos 2000. Hoje o Rio de Janeiro só tem dois jornais, o Globo e o Dia. E ele tinha 50 jornais, tinha pelo menos 10 jornais de muita expressão, alguns conhecidos fora do Brasil, como Jornal do Brasil, todo mundo conhecia. Você chegava... Eu viajava, eu representando a revista Veja, da Editora Abril, com um colega João Brasil. Aí o sujeito perguntava, de onde você trabalha? Vamos dizer, em Nova York. Eu sou da Veja. Ah, sei. E você de onde? Jornal do Brasil. Quer dizer, todo mundo conhecia, né? Pelo mundo afora. Esses jornais deixaram de existir. Nós tínhamos uma grande editora, chamada Block Editores, que editava uma grande revista chamada Manchete, tinha canal de televisão, fechou da noite para o dia... Em 1998, acabou, de repente acabou. Tinha 1000 gráficos que trabalhavam na gráfica deles em Parada de Lucas, aqui um subúrbio do Rio de Janeiro, 1000 acordaram desempregados da noite para o dia. Então, essa crise, ela toma a imprensa, é lógico, no Brasil, mas no mundo todo. Agora, a imprensa resiste. A imprensa resiste. Agora, o nosso mercado, com isso, ele se reduz. Imagina, o Rio de Janeiro tem 5, 6, 7 faculdades de comunicação que formam 200 jovens anualmente, cada uma delas, 200 jovens jogam no mercado de trabalho, formados em comunicação. Vão trabalhar onde? Onde vão trabalhar? Entendeu? Evidente que não tem, não há mais mercado, entendeu? Então, tem as mídias sociais. Tem as mídias sociais, mas uma redação do Jornal do Brasil tinha 400 jornalistas. Se você somar com a rádio, eram 600 jornalistas. Não há mídia social que absorva essa mão de obra, né? Que cubra essa lacuna aberta, né?
acá estoy hablando con Octavio Costa, que es el presidente de la Asociación Brasilera de Imprensa, la Asociación Brasilera de los Jornalistas, los Periodistas, sobre la actualidad de la profesión en este país y en el mundo. Pero en un momento como que tomamos la calle de decir, bueno, esto tiene que ver con la muerte del papel, pero también podríamos decir, esto tiene que ver con la devaluación, la pérdida de valor del hábito de la lectoescritura. Es decir, que hoy estamos muy telefonizados, ¿cierto? Somos esclavos del smartphone. Bueno, y ahora estamos en una sociedad de TikTok, de memes, que a todos nos pasa que ahora los editores dicen, no, más de 3 párrafos ya es una crónica larga, ¿no? Entonces, bueno, todo eso obviamente incide en algo que se está diciendo en estos días, que es el valor de la democracia, ¿no? La profundidad del conocimiento, ¿no? El trasvase de la cultura. O sea, también las dificultades para nosotros, gente mayor, cómo nos entendemos con las generaciones que eligen no leer, ¿verdad? Entonces, ahí cómo queda situado el periodista y qué debería hacer para no caer en la trampa estar minimizando el producto, ¿verdad? Eu tenho assim, uma certa dúvida, né? Quando a gente fala disso, perderam o hábito de ler, né? Houve agora, há uma semana no Rio de Janeiro, uma Bienal do Livro, no Rio Centro, que é um grande ginásio enorme, e bateram todos os recordes de venda. Todos os recordes de venda de livros. De livros. Papel. Livro-papel. Né? Há alguns jornais no mundo que continuam muito fortes. Né? Você, na França, você tem um Le Monde, um Figaro, que são jornais fortes. Na Inglaterra, um Guardian, um Independent, até o The Time ainda, são jornais fortes. Estados Unidos, né, um Wall Street Journal, um New York Times. Aqui no Brasil, resistem. Né? Na Argentina você tem o Clarim, que ainda é um jornal bastante forte. Então, ainda há o hábito de ler, de buscar informação de qualidade. Então, o meu conselho a jornalista, principalmente aos jovens jornalistas, é o seguinte: você tem que ser muito preparado, você tem que se dedicar à sua profissão, entendeu? Você tem que se empenhar muito. Tinha um Milo Fernandes, que era um grande jornalista brasileiro, irmão de um outro jornalista, Hélio Fernandes, também um grande jornalista brasileiro, e o Milo dizia o seguinte: você não precisa falar línguas, você não precisa falar espanhol, você não precisa falar inglês, você não precisa falar francês, mas você obrigatoriamente tem que ler. Para você, jornalista, você tem que ler essas línguas para você buscar informação. Tá certo? Você não precisa falar, né, tentar falar espanhol, não é verdade? E cair até em ridículo, né? Falar cuecacuela, né? Não. Você tem que ler. Você tem que ler o espanhol. Né? É essencial ler, meu Deus do céu. Tem que ler García Lorca. Tá certo? Tem que ler Neruda. Você tem que ler. Tem que ler Borges. Tem que ler Borges e conhecer Borges. Você não pode dizer que não conhece Borges. Um jornalista não pode dizer que não conhece Borges. Um jornalista não pode dizer que não conhece Cortázar, que não conhece Gardel. Ah, eu sou jovem e não conheço Gardel. Não, se você faz isso, você está falando que você é ignorante. Tá certo? Então você tem que conhecer sim. E isso que Milo falava, entendeu? É fundamental. Agora, se você investe, se você é um jornalista que tem conhecimento, que tem cultura, você vai ter um espaço sim para ocupar, mesmo com essas dificuldades, mesmo com esse novo desenho, entendeu, dos meios de comunicação no mundo, tá certo? Não vou trabalhar no jornal, não vou trabalhar no Clarim, mas vou trabalhar nas mídias sociais e vou ter lugar sim, e vou ter espaço para mim, entendeu? Agora, isso é fundamental, o jornalista tem que investir nele mesmo. Sí, también pensaba muchas veces, cuando hemos hablado de emisor y de receptor, de periodistas y de público,
Muchas veces incluso desde la prensa corporativa, que, los que hemos transitado también los dos lados del mostrador, ¿no? Uh-huh. Así, ¿cómo comunicamos y cómo vendemos según una noticia o un producto esa generalidad de el público? Cuando en realidad hay una policromía de públicos, ¿cierto? Hay tribus por todos lados. Ahora, ¿cuán leídos, cuán lectores son los públicos de las élites en nuestros países, ¿no? Yo creo que ese es un gran diferencial, que es el empobrecimiento o no de las clases dirigentes. Y en el caso de Brasil, ¿cuánto leen los dirigentes? Los que están a cargo de grandes corporaciones, de empresas, y los que están en los poderes del Estado. Ahí realmente yo no... Seria uma ousadia minha dar uma resposta, entendeu? Porque não eu acredito que, evidente, se você fala de dirigentes de empresas, né, tanto no Brasil quanto na Argentina, elas são pessoas que obrigatoriamente têm curso superior, não é verdade? Fizeram faculdades, uns se formaram em direito, outros se formaram em direito empresarial, administração, entendeu? Então, são pessoas que tiveram esse privilégio, né? E alguns deles realmente têm até certas veleidades intelectuais. Nem todos, né? Mas nós tínhamos homens extremamente preparados. Por exemplo, Antônio Hermílio de Moraes, do Grupo Votorantim, era um homem extremamente culto, entendeu? Então, nós temos empresários, né, que realmente leem e se informam e frequentam teatro e gostam de música, né? Mário Henrique Simons, que foi um economista brasileiro e também homem de empresa, né, adorava música clássica, entendeu? Ia todo ano para Bairro ver o festival de Wagner, etc. e tal. Quando morreu, venderam a coleção dele, era uma das maiores coleções que existia no país de música clássica. E ele escrevia para a revista Veja, fazia crítica de resenha de discos e de espetáculos envolvendo música clássica. Então, eu acho que, na verdade, não é a média, né? Mas acho que parte dessa elite empresarial, ela se preocupa, sim, em ter uma visão contemporânea do mundo. E para você ter uma visão contemporânea do mundo, você tem que se informar. E na política? Na política é mais complicado. Na política eu acho o seguinte, quer dizer, a elite, ela é conservadora. E será sempre conservadora. Entendeu? Quer dizer, até natural, né? Eles têm patrimônio, não é verdade? O povo não tem, mas eles têm patrimônio. Então, eles são conservadores... Na palavra mesmo, né? E acho que isso aí não vai mudar. Não vai mudar. Lenin falava da liberdade de imprensa burguesa, não é verdade? E na verdade, se você olha a imprensa no mundo, ela é burguesa, né? São grandes grupos, são grandes famílias, não é verdade? Ela tem esse perfil, né? Então, a visão, principalmente da grande imprensa, era uma visão conservadora, neoliberal que seja, não é verdade? E isso se parece em todos os países. Você na Europa hoje tem, por exemplo, a família Rothschild tá financiando parte do próprio Le Monde. Le Monde entrou em crise e a família Rothschild participa da gestão. Então, eu acho que esses grandes grupos econômicos tem a ideologia deles é claríssima, não é verdade? A posição política deles também. Mas não acredito, cá entre nós, que esses grandes grupos econômicos tenham interesse nessa recaída de extrema-direita, neofascista, seja na Europa, seja na América do Sul. Não acho que seja esse o interesse deles. Porque esse conflito político e esses políticos que pregam o ódio, que pregam o retrocesso em todos os níveis, eu acho que isso não interessa à burguesia, não interessa à classe empresarial.
Octavio Costa, presidente de ABI, ABI, la Asociación Brasileña de Imprensa. Estamos en Río Janeiro, en la sede, que nos está atendiendo con mucha generosidad y continuando esta charla tan interesante sobre el devenir del periodismo hoy en esta segunda década del siglo XXI. ¿Y cuánto nos afectó la pandemia a los periodistas? Bastante, né? Bastante, porque agora você passou a trabalhar em casa, houve muito, né? Caso você estava home office, né? As pessoas trabalhando em casa. Mas, na verdade, tem uma coisa muito importante. Os jornalistas foram que, como médicos, como enfermeiros, né? Como quem trabalhava com saúde, os jornalistas tiveram que enfrentar a pandemia na rua. E em várias redações você teve casos de jornalistas com Covid, né? E jornalistas que morreram com Covid, entendeu? Mas então eles tiveram que se expor. Você diz, ah, tinha um home office em alguns casos, mas em outros casos eles tinham que ir. No Brasil, por exemplo, houve um momento em que Bolsonaro, acho que os argentinos sabem bem o que Bolsonaro fez durante a pandemia, né? Negando o negacionismo em relação à vacina e tudo, demorou a atuar, né? Estima-se que morreram no Brasil cerca de 800 mil pessoas com Covid. Estima-se que seria a metade se o governo de Bolsonaro tivesse agido a tempo, entendeu? Mas os jornalistas tinham que ir para a rua trabalhar. E se expondo, né? Houve um determinado momento que o Bolsonaro cancelou as estatísticas sobre a pandemia. E aí os jornalistas foram atrás, fizeram um pool, os grandes jornais, e esse pool é que passou, então, a diariamente projetar as estatísticas todas da Covid, entendeu? Dos mortos, dos doentes e tudo. Então, na verdade, os jornalistas, cá entre nós, se portaram de uma forma heróica durante a pandemia. Eu acho que é o principal dado sobre a pandemia. Agora, quanto à profissão em si ser afetada, ela já era afetada antes da pandemia, entendeu? Quer dizer, essa questão estrutural que abala o jornalismo no mundo, né, ela independe da pandemia, né? Eu acho que, se a gente olha para frente, todo mundo me pergunta, com inteligência artificial, com as mídias sociais, os blogs e isso, aquilo, o que será do jornalismo? Olha, o jornalismo vai resistir, né? O jornalismo, porque alguém tem que contar a história. Você falou aqui quando chegou sobre o mensageiro, não é verdade? Quer dizer, alguém tem que vir da batalha lá entre Esparta e Atenas para chegar em Atenas e dizer, ganhamos ou perdemos a batalha, né? E esse é o mensageiro, então ele vai continuar a existir sempre. E alguém tem que dizer também o discurso no plano, porque eu, hace pouco, contratei um par de periodistas jovens para trabalhar comigo. Sim. E vienen y me dicen, jefe, tenemos que usar la inteligencia artificial, esto nos va a facilitar. Entonces digo, bueno, a ver si la inteligencia artificial puede tener nuestro sentido del humor, ¿no? Sí, como quien diría, decirle que te cuente un chiste y que no esté robotizado. Entienda bien, você usar a inteligência artificial para fazer uma reportagem, olha, nós no passado, você e eu, nós tínhamos os departamentos de pesquisa, na verdade, quer dizer, no Rio de Janeiro havia, inclusive a Fundação Getúlio Vargas tinha um departamento de pesquisa enorme que você recorria, né, ao departamento de pesquisa ou da sua empresa, Editor Abril em São Paulo, todo mundo recorria, Editor Abril, departamento de pesquisa da Abril, para fazer as suas reportagens. Vinha aquele texto básico, né, com informações, e você aproveitava aquilo para fazer seu texto. Então, nada contra. Agora, eu digo o seguinte, por exemplo, em 1985, foi lançado na Argentina o Plano Austral, pelo governo Alfonsín. Sim. 85. Eu trabalhava numa revista de economia, chamava Exame, da Editora Abril. Sim. E aí, a revista me mandou imediatamente para Buenos Aires, né, para fazer uma reportagem sobre o Plano Austral. E eu fui a Buenos Aires, entrevistei economistas, fui ao Ministério do Planejamento, entrevistei um grande economista do Ministério do Planejamento, fui conversar com o Baldini,
Um Saúl Baldini. O Baldini. Fui conversar com o Baldini, entrei, não queria deixar eu entrar, né? Aquela segurança, os casacos de couro preto, etc e tal. Não queria deixar eu entrar, me apresentei, disse, não, né? Sou jornalista brasileiro, vim aqui. Aí ele olhou de longe, não, pode entrar então. Entrei, e aí a primeira coisa que ele fez, como vai Lula? É, mande um abraço para o Lula. Lula não era presidente ainda, 1985, mas como vai Lula? Mande um abraço para Lula. Entrevistei tudo. Então, fiz então uma grande reportagem sobre o Plano Austral. Plano Austral que serviu de base para o Plano Cruzado no Brasil em 1986. Entendeu? A base do Plano Cruzado veio inspirada no Plano Austral. Então, o que você... A presença de um repórter como eu, em Buenos Aires, cobrindo o lançamento do Plano Austral no governo, aquilo serve de fonte para economistas brasileiros que depois fizeram o Plano Cruzado, levando como base. Então, é o seguinte, isso, que inteligência artificial pode ocupar o lugar de um repórter, meu Deus do céu? Não existe. Isso quem fala isso não sabe o que é jornalismo. Sim, sem dúvida. La inteligencia artificial, bueno, y todos los medios cibernéticos han facilitado tanto el acceso, uh-huh. Y han creado una paradoja que es también alguna propensión ante la saturación a aquello que Jesús Quintero, el periodista español tan conocido, decía poco antes de morir, una era de analfabetismo deliberado, es decir, rehuir de tantos megabytes de información. Y nosotros lo conocemos porque nosotros venimos de la época ardua, donde había que internarse en las catacumbas de los archivos para ir a buscar en unos sobres de papel madera algunos recortes, ¿cierto? Y después retipearlos de nuevo, ¿cierto? Y buscar, ¿cierto? Como una especie de arqueólogos, egiptólogos de la información. Y hoy tienes tanta abundancia. Uh-huh. En todo caso, de lo que se trataría hoy es de aprender a bucear y enseñar a bucear, ¿cierto? Es decir, que tú puedes tener de todo a un clic, ¿cierto? A un paso de pulgar, pero tan difícil de conquistar por otro lado. Ahora, ¿qué puede enseñar hoy un periodista a alguien, ¿cierto? Porque, ¿de qué manera... Perdón, ¿qué puede sustituir un periodista? Porque evidentemente estamos hablando de un origen de cosas que es la pérdida del diálogo social. Uh-huh. Es decir, cuando no se habla en tu casa y no se habla en la escuela, ¿cierto? Y no se habla en la universidad, también es difícil que después haya un diálogo intercultural. ¿Qué podemos hacer los periodistas que siempre hemos querido ser salvadores del mundo de alguna manera? Não acredito, não sei se os jornalistas têm essa pretensão, né? Eu acho a atividade, como eu falei, a atividade continua essencial, quer dizer, né? Realmente é a correia de transmissão e que leva a informação para que as pessoas possam formar a sua opinião, não é? De forma livre, né? Agora, é lógico que se você vive numa situação em que não haja liberdade dentro da universidade, não haja liberdade dentro da escola, não haja liberdade dentro do movimento sindical também, né? O trabalho do jornalista fica muito, muito prejudicado, tá certo? Quer dizer, né? Ele a informação também deixa de ser apurada como deve ser, entendeu? Agora, numa situação normal, né? Numa situação em que haja liberdade, que você viva no Estado Democrático de Direito na sua plenitude, né? Nós temos aqui na nossa parede hoje uma faixa enorme escrito democracia sempre, não é certo? Quer dizer, isso para nós da ABI, para nós jornalistas brasileiros, não é verdade? Quer dizer, a democracia é fundamental,